Пришли охранников. Я пытаюсь. Pronto, e as coisas aí embaixo? O que você acha? Eu tô no esgoto. Двери не открываются! Мы заперты! Включи тревогу! Мы тут попали, мы полностью заперты! Капитан! Мать твою! Нам нужна поддержка. Чрезвычайная ситуация. Ты что, ты номер два. Ты ничего не работает. Já estou na posição. Iniciar a fase 2. Qual o problema? O que está acontecendo, Bendy? Ele não está indo para o ponto de extração. Se concentra. Ele sabe o que faz. Não, eu não posso. Não dá, não dá. Não vou. Eu não vou abrir essa porta. Por favor. Vai para o ponto de extração, Ethan. Não, não. Eu sei o que isso quer dizer, mas eu não posso. Eu não estou autorizado. Vai para o ponto de extração, Ethan. Vai para o ponto de extração, Ethan. Tá, tá, a gente vai esperar. Ótimo, a gente vai esperar. Tudo bem, vamos esperar. Beleza, vai, vai! Legal, a gente estraga todo o esquema de propósito. Tony Wood, работа я? Jenny, a gente vai ter um pequeno atraso. Eu não sei o que ele está fazendo, mas por algum motivo eu estou ajudando. Desde que esteja no lugar quando a música acabar. Temos um passageiro.
Bajan. Agente Hunt. E você é? Agente Carter. Tá bem,